aproveitando a gravação desse vídeo, eu gostaria de fazer um pedido para vocês, meus inscritos queridos, para que vocês, por gentileza, dessem uma visitada no link que eu vou deixar aqui embaixo. Cada vez que vocês visitarem esse link e se o artigo que vai ser oferecido for do interesse de vocês, há uma família que poderá ser beneficiada com a compra que vocês fizerem. Porque cada vez que alguém entra lá, faz uma compra, é algo que vai servir para quem tem crianças em casa, vai servir para a família como um todo. A pessoa que me pediu essa gentileza recebe eu não sei se são centavos, não sei se são reais, mas recebe uma ajuda, entendeu? Até nisso, eu sou procurado, não me nego a fazer isso, faço de coração. Eu vejo que a vida é assim, nós precisamos nos ajudar. E essa pessoa viu que o meu canal tem mais de 40 mil inscritos, sentiu no coração de me fazer esse pedido. Então, eu estou aqui agora fazendo esse pedido para vocês, para ajudar essa família. Como a situação nossa não está fácil, eu vejo que é uma forma de eu agradecer, inclusive a ela, né? Essa família que tem me pedido isso, tá bom? Então, por favor, entre aqui embaixo, veja o link que eu vou deixar. Se o artigo que tiver lá disponível interessar para vocês, por favor, vamos ajudar. Um abraço e vamos continuar a gravação. Olá, amigos queridos do canal do Cícero e Madalena. Por sugestão de uma inscrita do canal, e um tempo atrás eu havia até comentado com a Madalena sobre isso, que eu gostaria de mudar o nome do canal Cícero Ferreira para canal do Cícero e Madalena. A princípio, Madalena não concordou, achou melhor deixar Cícero Ferreira mesmo. Porém, algumas mudanças vão acontecer no canal. E como o meu canal está escrito lá, canal de diversidades, porque eu não posto só coisas da roça, né? Algumas coisas que eu andei postando não tem nada a ver com roça. E a Madalena tem algumas novidades para trazer para as inscritas, mais para as mulheres. Então, essa querida inscrita do canal Pedacinho do Céu, depois vocês dão uma chegadinha lá, façam uma visita no canal dela, canal Pedacinho do Céu. Vocês vão gostar, é uma pessoa simples que nem nós, que nem vocês que assistem o nosso canal, e vocês então dêem essa força para ela. Vocês se lembram que um tempo atrás eu e Madalena estivemos no sítio do Adélio, e lá tinha jogado fora, na beira do barranco, isso aqui. Esse moinho é um moinho, não é da fábrica do Mimoso, que tem uma fábrica que fabricava esse moinho Mimoso, esse não é. Esse é Bottini. Então, o que eu vou fazer com esse moinho? Vou desmontá-lo, porque eu tive a graça de conseguir, numa recicladora, o bracinho que vai aqui. O que acontece é o seguinte. Nós fomos na casa do Carlinhos, que também tem no nosso canal uma matéria a respeito desse senhor, e conseguimos café em grão. Então hoje nós vamos desmontar e limpar, depois moer e tirar aquele pozinho para fazer um café. Só um minutinho. Olha só, conseguimos lá na recicladora. Esse aqui é para carne, esse também é para carne. As pessoas da cidade, logicamente nem todas, a gente sabe disso, eles desfazem, gente, joga fora isso aqui. Vai para a recicladora como lixo. A pessoa não se interessa, porque é ferro fundido, não se interessa e acaba jogando. Mais dois. E são modelos diferentes, como vocês podem ver. Tá certo? E desses que a gente conseguiu lá, então eu consegui o braço que vai aqui. Tá bom? Então daqui a pouco eu volto mostrando então para vocês que eu vou desmontar isso aqui. Tá certo?
É até que ele tá fácil de desmontar. Significa então que não faz muito tempo que o Adélio deixou de usá-lo, não. Até que está bem conservado, viu? Bonito, tá bem conservado sim. Tem até um restinho de café aqui, ó. Bom, agora vamos passar então para a parte da limpeza da peça. Agora eu vou para a etapa então da limpeza. Tirar esse pote aqui está. Estou observando que aqui está tendo um desgaste e foi bem usado, porque está tendo um desgaste aqui na parte de baixo. Vou ter que colocar talvez um calço aqui para ele não aprofundar mais essa marca aqui, ó. Até que tá bem conservado, viu? Dá pra ver pela pintura, né? Tá bem conservado, não foi muito judiado, não. Agora eu vou lavar, né? Depois eu trago para vocês verem o resultado. Eu vou deixar ele depois de limpo, tá bom? Bom, agora já limpei, lavei, sequei e vou montar então o nosso moedor de café. Thank you.
montado. E agora eu vou ver a regulagem aqui, como é que tá. Essa regulagem aqui é uma outra peça. Vamos ver agora qual que é a medida. É um pito de 12. Na mão mesmo dá pra alcançar. Então agora eu vou pegar o bracinho. Tá, deixa eu ficar mais ou menos. Deixa eu ver uma coisa aqui. Aí, agora ficou bom. Agora eu vou pegar o bracinho que eu consegui. Esse aqui então é o braço que eu tirei do outro. Eu vou colocar nessa aqui, ó. Dá até a impressão que a fábrica é a mesma. Pronto. E tá pegando um pouco lá dentro, mas não tá com jogo não, ó. Não tá com jogo não. Se eu apertar um pouco mais, com certeza. É, tá bom. Quando ele começa. Tá bom. Bom, agora é o teste. Meus amigos, aqui estão os grãos de café que eu vou moer. São grãos do café produzido pelo senhor Carlinhos. Eu tenho aí no vídeo uma matéria a respeito disso. Vocês podem colocar lá torrador de café do senhor Carlos ou senhor Carlinhos. O telefone também está lá, quem quiser fazer contato para adquirir o produto dele, ou já moído ou ainda em grãos, fique à vontade, serão muito bem atendidos, porque o Carlinhos é uma pessoa muito humana, muito dócil, muito honesta, conheço, é meu amigo e por isso eu posso garantir. Aqui está escrito Café Serra do Viradouro, certo? E também tenho aqui escrito, reconhecido pela Emater Minas Gerais, em 2004, entre os 3 melhores produtores de café natural do estado de Minas Gerais. De maneira que nós vamos tomar então um café muito bom, natural, puro, produzido nas serras ali de Minas Gerais, com a qualidade que é para exportação, ok? Então eu vou colocar um pouco aqui dentro agora e vou moer. Tem uma medida certa aí, Madalena, que eu posso usar? Eu vou colocar uma medida aqui, vou colocar cheio aqui, ó. Esse copo, por assim dizer, esse recipiente, vou colocar ele cheio. A Madalena ganhou de presente, gente, um tempo atrás, de uma pessoa muito querida, e agora serve corretamente. Ela limpou, tá limpinho e cabe aqui embaixo. Olha que belezinha. Vamos lá então. Lembrar o tempo da vovó. Opa! Não, mas o tempo da vovó não era assim não. Bom pessoal, eu apenas mudei de lugar para que o moinho pudesse ter uma fixação correta
já que lá fora, naquela mesa, não foi possível. Então eu vou colocar, já coloquei na verdade aqui, eu vou moer uma medida cheia aqui. Legal, pergunta da vovó. Bom, eu estou observando que está bem fininho, né? Ô bem, traz para mim o vidro 12 lá, fazendo um favor. Eu vou dar uma soltadinha aqui. Está ficando bom. Mas ele está muito fino. Eu pido 12 lá, piranda. Vou soltar um pouco, vai. Vou soltar um pouco, vamos ver a diferença. Já melhorou. Já melhorou. Olha só a diferença. Olha aqui. Que bacana, pessoal, que tá ficando. Virar pra cá pra vocês terem uma noção melhor. Acho que dá pra ver, né? Aqui já dá uma medida para uns dois cafés. Talvez até um pouco mais. A Madalena ajudando a segurar a mesa ali. Olha que beleza. Ter paciência, porque faz anos que eu não tenho desse. Bom, tem que ir na mão aqui, gente, mas tá lavadinha, viu? Eu creio que nem precisa apertar, não. Eu tô apertando aqui. Por que apertar? Nem precisa. Bom. Eu nem preciso apertar, não, pessoal. Agora que eu tô vendo. Pronto, acabou. Bom, olha só. Quanto que deu? Boa. É, nem precisa apertar não, pessoal. Agora que eu tô vendo. Acabou. Bom, olha só quanto que deu. Deixa eu achar a luz aqui para vocês terem uma noção. Quanto que deu, tá vendo? Deu quase esse tachinho aqui cheio, uma medida daquela ali. Eu tinha colocado cheio, como vocês viram, né? Então a prova tá aqui, ó. Tá vendo? Agora vamos fazer um café, vamos tomar um café, ok? Bom, meus amigos, aqui nós temos a água, que eu vou colocar para ferver. Bom, meus queridos, eu usei como medida esse copo aqui de água, que é o tanto que eu gosto. Eu gosto de café um pouco forte, gente. A Madalena não toma muito café, mas eu gosto de duas medidas desse copo, que eu espero acertar, né? Duas medidas que eu espero acertar, porque eu estou fazendo o café do Carlinhos, tá? O açúcar? O açúcar, a Madalena já colocou, é uma medida dessa aqui, ó. Meio. Meio? Ela tá querendo tirar o açúcar da minha vida completamente, então só meia. Geralmente eu coloco um, mas ela colocou só meia, vai ficar amargo, mas tá bom, nada contra. Eu vou deixar agora
ele começar a ferver. Agora é hora de eu parar, porque já começou a borbulhar na lateral. Então eu gosto do café nesse ponto. Um dia, não vai demorar muito, eu quero fazer isso aqui no fogão a lenha, gente. Se Deus quiser, ele quer. Então ficou assim, eu gostei desse fogão. O cheiro é muito gostoso, não tem nem comparação. Agora nós vamos nos assentar ali, vamos tomar um café. Já está na hora, na verdade, de tomar um café da tarde. A Madalena colocou ali uma manteiga muito boa, que a gente usa a manteiga aviação. As bananas, que felizmente é de uma pessoa que traz aqui para o mercadinho onde a gente mora, no bairro que a gente mora. E nós vamos então ali nos deliciar nesse momento. Bom, como é do nosso costume, nós vamos agradecer a Deus por esse alimento abençoado que foi colocado nas nossas mesas. Eu conto também que vocês também são abençoados por servir as nossas mesas, ok? E agora vamos para o nosso café. Vou tomar o café. Carinhos, temos o prazer de tomar o seu café, meu amigo. A Madalena acertou, ela não ficou um café realmente melado. Aliás, eu não gosto de café melado, ficou um café muito bom. O doce dele, quero dizer. Gente, é outra situação, o café natural, né? É outra, outro sabor. Hoje não tem nada preparado em casa, mas tem pão de padaria, tem batata doce. A Madalena está usando ali açúcar demerara, gente. Nós temos a felicidade de encontrar açúcar demerara aqui na nossa região. Não sei se dá para ver. Dá, dá para ver sim. E agora, um café com leite. Eu gosto de bastante café, não gosto de pouco café não, com leite. Esse aqui, eu gosto de pouquinho café no leite. Gosto, o meu é mais café do que leite. Pão de padaria, porque Madalena, como acabou de falar, não preparou nada. Mas geralmente tem um bolo. Esse dia tinha bolo de mandioca aqui em casa, que ela tinha feito, mas já foi. O pessoal gosta muito do que ela faz. Não quer nem bom, muito obrigado. Falar de boca cheia é uma educação, né? Então, muito obrigado por estar conosco mais uma vez. É um vídeo curto, mas para mostrar o antigo e sempre atual moinho de café manual. Tá bom? Um abraço a todos. Tchau lá, Madalena.